Eu estou, eu tenho um número bem, uma vida ajudar. Isso aqui nem rurba tudo, e será a vida amiga, doutor, agora. E me dou cá, oi, é me fa mal. Pô, me dou cá, ah, é me fa mal. Me dou cá, é me fa mal. Me dou cá, é me fa mal. Como é que já faz, doutor? Não vai dar do qual?